na cidade de Indaiatuba, onde acontece hoje o sorteio da Sapataria São Vicente. Olha aqui este belo C3, zerinho, zerinho. Este é o Edson. Edson, essa campanha já é marca registrada da Sapataria São Vicente, né? Sem dúvida, já é o quinto ano que nós fazemos essa promoção, né? Inclusive o ano passado foi uma alegria muito grande, né? Saiu lá em Piracicaba, né? Os amigos de Piracicaba, inclusive os funcionários de Piracicaba estão aqui hoje prestigiando o evento. E esse ano é o quinto ano. E tomara que seja o quinto de mais vários anos ainda para ficar na frente aí. Com certeza. Além do carro, nós teremos o sorteio também de vales compras. Isso, serão mais 3 vales compras de R$ 2.000, além do carro. Então, suspense, daqui a pouquinho a gente volta e nós vamos conhecer o Felizardo ou Felizarda, né, Edson? Isso. Tá bom, daqui a pouco a gente tá de volta para dar o nome da pessoa. Já, já. Tá bom?